Estamos de volta com o Radar Elerge, o programa da Escola do Legislativo do Estado do Rio de Janeiro, produzido em parceria com a TV Elerge. No nosso primeiro bloco, nós falamos sobre o passado e a história da Elerge. Agora nós vamos falar um pouco sobre o presente e o futuro. Como diria o poeta, como será o amanhã? Responda quem puder. E nós vamos fazer essa pergunta para as pessoas que podem nos dar as respostas. Quero parabenizar toda a equipe da Elerge, que ajudou a construir nessa escola legislativa aqui na nossa casa, na Assembleia Legislativa do Estado do Rio. Eu tenho conversado muito com a atual direção da Elerge para que a gente possa, na casa, incentivar essa formação de políticas públicas, de legislativa, de legislação, de fundação, em torno do tema das mulheres, da juventude e, no geral, da governança, né, para as câmaras municipais. Precisamos ter mulheres vereadoras preparadas, precisamos ter câmaras municipais no interior do Estado com preparo. E a Elerge tem toda essa capacitação, né, e pessoas preparadas com os convênios que tem feito com as universidades, com institutos de formação, para que a gente possa estar levando uma discussão, um debate de qualidade, uma formação de qualidade para as câmaras municipais e para a nossa composição de funcionários aqui da casa. É importante dizer que os municípios, especialmente os municípios pequenos, nós temos já escolas do Legislativo do Estado do Rio, 14, 15 escolas aproximadamente. E nós estamos buscando apoiar essas escolas. Há uma carência muito grande, às vezes, de quadro, de pessoal. Eu tive a oportunidade de ser vereador numa cidade pequena e a gente tinha carência de atuação porque, muitas vezes, esses profissionais, falta a eles uma capacitação. Nem sempre a vida é feita de boa vontade. Nós precisamos ter formação, precisamos ter capacitação e a Escola do Legislativo tem procurado fazer isso. O nosso papel é aproximar a Assembleia Legislativa, é aproximar o Poder Legislativo Estadual do povo, de uma forma geral. A escola também está procurando cuidar dessa parte da sociedade que é fundamental a gente ter também uma educação que eu chamo de educação popular. A gente não pode pensar uma educação elitizada apenas para quem está atuando no Poder Legislativo. Ampliar esse campo é indispensável e a gente tem procurado fazer. Alô, amigos do Rio de Janeiro, da Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro, a Alerge. Estou aqui para falar dos 22 anos da Alerge, essa escola do Legislativo do Rio de Janeiro, que tem uma prestação de serviço muito grande para todo o Brasil, é referência no Brasil e é uma escola que tem apresentado frutos muito interessantes na área de capacitação do funcionário, com cursos de especialização. E a Elerge também, ela é voltada para toda a sociedade. A educação para a cidadania, a educação legislativa, ela também é muito especializada nessa questão. Então, eu estou aqui para parabenizar os 22 anos da Elerge. A Abel está muito satisfeita com todo o trabalho que vocês estão fazendo e a gente quer desejar a vocês um futuro cada vez mais promissor e sucesso a todos vocês aí no Rio de Janeiro. Um abraço! Bom, já falamos sobre o nosso passado, falamos sobre o futuro, estamos devendo o presente, né? Aliás, um presentão que nós ganhamos da TV Elerge, que é o nosso programa, Radar Elerge. E agora nós vamos contar, como eu tinha prometido no começo, todos os detalhes desse programa para vocês. O programa terá dois blocos, com o primeiro formado por quadros sobre temas como cultura, fatos históricos e curiosidades sobre a língua portuguesa. A partir da semana que vem, começamos a nossa programação, já trazendo para vocês muitas novidades sobre a origem de palavras, expressões, coisas que o povo diz a todo instante, que repetimos e nem mesmo sabemos mais qual é a origem e o que significam na realidade. No próximo programa, nós teremos a estreia do quadro Descaminhos da História. Não uma história sequencial, linear, tradicional ou oficial, mas uma história submetida a interrogações, de olhares, olhar de cima, olhar de baixo, olhar de fora, que quebra as hierarquias e busca trazer múltiplas vozes e formas às histórias brasileiras. E nada mais justo do que
começar essa estreia no Palácio Tiradentes, um espaço quase centenário que guarda grande parte da memória política do Brasil republicano. No segundo bloco, vamos abordar pautas sociais e apresentar histórias de pessoas que têm a educação como fonte de superação. E, alerta de spoiler, a apresentadora Aline Prado é a convidada da próxima semana. A educação é redentora, a educação é que salva, a educação é que exalta, a educação é que transforma, a educação que faz entender que não sou eu, é que somos nós. Ficou incrível, não é? Então agora deixa aí no seu radar o nosso programa, que vai acontecer semanalmente. Eu te espero aqui, na próxima semana, no Radar Elerge. Tchau!